Oi, gente. Então, tô aqui na minha casa, né? E vou dar uma continuidade para vocês verem como que tá ficando, tá bom? Então, vamos lá. Então, aqui tá, ó. Lembra a última vez, mais para trás. A última vez a gente tava fazendo aqui, ó. Né? Olha. Como é que ficou? Como é que tá ficando, né? Então, já passamos a massa, né? Fizemos aquela moldura para poder encher, né? Então tá ficando assim. Aqui o chão ainda continua a mesma coisa. Nós vamos começar a fazer a sala. Então eu vou mostrar devagar para vocês. Aqui, ó. Aqui eu vou mostrar. Foi feito ontem. Mas tem que dar continuidade ainda, né? É que acabou a massa, as coisas, então. Então vamos ver lá como é que ficou. Ó. Aqui já foi feito um outro dia, então até deu uma. Né? Secou demais. Uma trincadinha. Aqui o banheiro, ó. O banheiro, né? Também já enchemos total, ó. Agora nós vamos para cozinha. Olha lá, a cozinha já foi feito, ó, desde aqui já. Tá vendo? Já houve uma emenda. E a gente vai fazendo por etapas, né? Devagar. E o material também tá um pouco caro, né? Então vamos devagar com a coisa. Aqui, ó. É bom porque ficou tudo no nível, né? Isso é ótimo porque ficou tudo no nível. Ó. Tá vendo? Vamos girar aí pra vocês verem. E aqui, olhando daqui também, ó. Corredorzinho, até o corredorzinho ali, já tá feito. Nós vamos pegar do corredorzinho pra frente. É, meu marido tá querendo fazer assim, pra não gastar tanto, né? Fazer essa parte aqui da sala até lá e depois ali para frente, que seria um hallzinho, vamos dizer assim, mas é parte da sala também, né? É um degrauzinho, vai ter um degrauzinho e depois continua para lá, pro quarto, né? Tem um quarto para lá e aqui. É, vamos ver como que vai ser daqui para frente, né? Olha como tá ficando, gente, ó. Foi feito as pistas, tá ali, ó. Tá vendo ali? Pistas. Aqui no meio, ó. E aqui também, ó. Ó. A parte aqui da frente. E agora ele tá colocando o